Eu estou aqui, o meu nome é João Falcão e Cunha, sou o diretor da Faculdade de Engenharia e queria apenas agradecer ao nosso Comissariado Cultural, em particular ao Paulo Bastos, que regressou a casa hoje, mas pelo trabalho todo que ele fez, tem feito e vai fazer ainda. Queria agradecer ao professor Luís Melo e ao professor Fernando que fez o dever. Foram as pessoas que tiveram a criação, quer da orquestra clássica da presença. Queria também agradecer ao Comissariado de Responsabilidade Social, ao Paulo Jesus e ao professor António Jorge Marques, que se associaram a este concerto e que convidaram uma entidade que é o Gás Porto, para se associar também a este evento, que estão ali fora numa mesinha. Queria agradecer ao Presidente do Gás Porto, Ricardo Faria, pelo apoio que estão a dar. Eu gostava de chamar a atenção que está ali uma mesa, vão estar no final em blocos e cartãozinhos, e quem quiser fazer um contributo que será usado no apoio das estudantes da Academia de Porto com necessidades, em particular refugiados, pode fazê-lo. Basta colocar o que quiser no bloco e, se quiser, sim, o nome, o NIF e o endereço de correio eletrónico dentro de um bloco. Pode ser 5 cêntimos e não pode ser mais do que 10 mil euros. Não cabe dentro de um bloco. Muito bem. Queria, naturalmente, agradecer e cumprimentar o mestre Eduardo Gomes e a orquestra. É um orgulho. Temos esta orquestra, um claro engenharia e uma universidade do Porto. E gostava de dizer que tem normalmente muitos estudantes, tem docentes, às vezes, investigadores, às vezes, e técnicos, às vezes. E acho que estou a ser correto, mas se não estiver, depois o senhor mestre vai me corrigir. E tem destas pessoas de mais de 9 faculdades da Universidade do Porto e tem algumas pessoas da Faculdade de Engenharia também. Eu tenho aqui a lista, mas não vou ler. Também queria dizer que tem dado um contributo para que o ensino da engenharia seja diferente na Universidade do Porto. E por isso é também importante para nós. Finalmente, agradeço a vossa presença, a presença de todos, e desejo uma boa Páscoa e a quem tem trabalhar nos próximos semanas. Boa sorte. Obrigado.
Thank you.
convido ao seu diretor para ver algumas e alguns estão. Muito boa noite a todos. Apenas para retribuir as palavras do professor Falcão Cunha, professor Sebastião Feio, o nosso professor fundador da orquestra e desta faculdade, que confirmo o que o professor disse, também tem engenheiros, assim como a academia também forma todo tipo de profissões, mas que a arte, neste momento, tem esse poder, como vimos agora com esta pequena obra de arte de Elgar, que nem sempre a música é festiva e acaba de uma forma champanhe, tá? Às vezes é mais amarga, não dá direito a brindes, então a música tem esta capacidade de nos transportar e de nos solidarizar também com aqueles que sofrem. A nossa mensagem, o nosso pequeno contributo é sempre importante em qualquer época, seja ela mais festiva ou seja ela mais de dor. Por isso, apenas desejar-vos também a todos uma feliz Páscoa, que seja um sinal de paz para cada um de nós e para todo o mundo, e que a música que nós fazemos com todo o coração, com toda a nossa entrega à parte de todas as defesas de tese ou todas as exames, que neste momento, durante esta hora, esquecemos aqui e aí também, tanto quem corrige como quem os faz, e tem essa capacidade de ser transportado para um outro mundo que a arte nos leva. Por isso, muito obrigado a todos, à orquestra, aos músicos que continuam com este esforço diário de levar a música dentro deles, para depois podermos entregá-la a vocês. Obrigado à Comunidade Cultural, por todas as pessoas nela envolvidas e esta magnífica Faculdade e Academia do Porto, para que continue assim, sempre ativa com a cultura, que é tão importante, sempre importante, nos tempos de paz e de guerra. Muito obrigado a todos. Thank you.
Sinal de harmonia e de rondeza.